Fala, parceiro! Tô aqui pra mostrar pra você e tirar esse paradigma, esse problema que pode ser a direção do Bentley, hein? Vou mostrar aqui pra você como você vai andar bem com esse cara, porque ele com certeza promete e cumpre aquilo que ele fala, entendeu? Vamos dar uma olhada aqui. Olha só, o esquema aqui vai ser o seguinte, hein? Barrinha verde ele é aceleração, freio na vermelha. Você vai ver que vai vir um tempo bom, só prestar atenção. Vamos lá, freada forte na placa de 150, hein? Travado, redução de primeirinha no vão da roda. Olha lá o quebra-mola no cantinho, na esquerda, dosando o acelerador com cuidado ali na retomada, tá vendo? Pra traseira não sair. Sentando o pé cravado, normal, hein? Vê ali a potência, tá vendo? Toda vez que a potência vai chegando na queda, você entra com a próxima marcha para não ter muita queda de potência. Na passarela, freada forte, redução, entrada de segunda, hein? Com cuidado o acelerador, no vão da roda, no cantinho, olha lá, dosando o acelerador, você viu que a gente dosa o acelerador para não correr o risco de rodar na curva. Quarta, redução, terceira, entrando na beirada, olha lá. Entrando com tranquilidade, dosando, olha lá, tá vendo? Dosando para não correr o risco de rodar. Quarta, redução, terceira no cantinho, olha lá. Dosando o acelerador, presta atenção, hein? No canto, botando força. Traçadinho básico, vai passar a primeira passarela, na segunda passarela, freada forte, redução, todas as marchas, até a terceira, hein? Vai entrar de terceira no canto. Cuidado com o ataque, dosando o acelerador, olha lá, ó. Sem acelerar praticamente, você viu? Dosando por causa da beirada da zebra, ataque no canto, pé trancado. É só você observar aí, se você voltar o vídeo, você vai ver. Dosa o acelerador com cuidado e libera na hora que você precisa de força, hein? Freada um pouco antes da placa de 100, redução e terceiro no cantinho, hein? Ó, reduzindo, vê que eu não tô freando na curva, dosando, hein? E agora só pé trancado até o final, você vai ver que vai vir um tempo bom, hein? Essa volta foi redondinha. Olha aí, marcando o tempo, hein? 1.44.750.